O Mangue, nome compatível com esse lugar horrível. Me mandaram achar um jeito de atravessar. Vamos procurar um posto avançado ou alguma coisa do tipo. Tomar a praia era uma coisa, atravessar o mangue era outra. Mas não há tesouros a se ganhar na costa. A riqueza do samurai se encontra depois da área do pântano. Que desagradável aqui. Promissor. O sujeito que aquele guerreiro chamou só podia ser quem eu queria encontrar. Eles tinham capturado um dos nossos batedores. Tinha movimento nas docas lá do norte. O controle e a defesa do mangue era dividido entre as várias casas dos daimyo.
A qualidade das defesas deles era variável. Mas todos dentre eles eram habilidosos. Os samurais chegaram aqui 500 anos atrás. Foi tempo suficiente para chamarem o lugar de casa e para o que construíram ser arruinado. Ainda os tratamos como recém-chegados. Talvez alguém ali sabe como chegar na cidade. E aí? O que te falaram? Não falo japonês. Ora, e agora? Não temos mapa. Tem um mosteiro. Como você sabe? Espera aqui. Vou pegar reforços. Espera a gente aqui. Finalmente. Imaginava que lá em cima teria o que eu precisava. Era o mais lógico.
luzes. Tomara que tenha um mapa lá em cima. Seja lá quem foi o batedor que encontrou aquele monastério, ele deve ter se perguntado o que o corpo de um cavaleiro Pedra Negra fazia ali, longe de casa. Ele descobriria em breve. A fim de causar muito problema. Não posso demorar. Você é grande, hein? Arqueiros!
Pensando bem, eu tinha que ter esperado pelos reforços. Tinha muito inimigo. Só me restava correr. Preciso chegar até a ponte. Eu consegui o que queria. Um jeito de cruzar o mangue. A cidade ia ser nossa.